Sara Riviera Francesa para mais um Cane Lions. Lab 3. Vamos mostrar sobre tudo isso. E oi, gente. Aí, viu? Fala, nação roqueira! Começando mais um Rock Reclame aqui na Kiss FM, 21 horas 3 minutos, com o programa que inspira e provoca o seu lado criativo, versão radiofônica do programa Reclame que você conhece lá do Multishow, mas aqui com muito mais informação, bom humor e a malemolência de toda terça-noite. Comigo, Karen Novas, com meus queridos pares, além de dois convidados especialíssimos, como sempre, que logo apresentaremos para vocês. Aliás, se você tiver curioso além da conta, entra lá no facebook.com/programareclame. Dá pra você ver em vídeo nossas belas faces, participar com a gente, mandar sua pergunta. Então cola lá. E lembrando também que a Jamuti Áudio é apoiadora do Rock Reclame, produtora do grande James Filler, uma das maiores do Brasil. Então se precisar de áudio, liga lá no James, fala que a gente que indicou, que você ganha um brinde lá na caneca dele, igual a nossa aqui no estúdio. É ou não é? Começando mais um Rock Reclame, Arthur Veríssimo, nosso guru cultural. Muito boa noite. Caríssimo Caran Novas, depois de 44 dias, choveu na cidade de São Paulo, você vê as plantas, todas as árvores, todo mundo bem mais feliz, respirando, isso está acontecendo. Olha, aqui no nosso programa hoje a gente vai falar sobre temas realmente picantes. A gente vai falar sobre o Festival Fartura de Comidas do Brasil, que vai acontecer no Jockey. Quem gosta de comida tem que ir lá. São representantes de 75 atrações gastronômicas. E depois a gente vai falar que finalmente a Disney anunciou que vai banir de vez os canudinhos e pazinhas plásticas de todos os seus parques. Imagina o quão menos de plástico vai rolar só com a Disney. Não, eu vou contar para você sobre a ilha de plástico. Os nossos ouvintes vão saber o cataclisma que está acontecendo sobre o plástico no planeta. Gigante, gigante. E muito menor que todos esses assuntos, ele, que hoje a gente tem que pegar leve com ele. Hoje o menino tá ficando mais velho, gente. Respeito. Muito bem-vindo, Emerson Souza. Obrigado. Mas não pensa que a gente vai pegar muito mais leve. Eu não tô imaginando isso, não. Nem tô supondo. Olha a cara do bigode ali. Ele tá com um colírio psicodélico do José Simão. Hoje a gente não vai falar mais da chuva, já acabou o assunto chuva. Mas vem mais, hein? A gente não vai falar disso. A gente vai falar, por exemplo, do case do Neymar, daquela desculpa patrocinada, que deu o que falar. Bastante, né? Vamos falar de crescimento em termos de números no mercado publicitário, uma coisa bacana. Vamos falar de empoderamento feminino, igualdade de gêneros e tudo mais. Fora o rock and roll, né? Rock and roll sempre. A gente vai falar de TV, vai falar de entretenimento. Tem dois cracaços aqui. Uma mulher que brilha muito nas manhãs barra tardes de todos os dias, e um cara que é um dos maiores líderes da nossa indústria aqui no Brasil. Vai falar como é que funciona de verdade uma das mais incríveis e centenárias agências de publicidade do mundo. É ou não é? Edu Pares, o homem do timbre, o homem do bigode. Boa noite. Boa noite, prazer enorme. Parabéns, viu, Emerson? Obrigado. Que chamego, viu? Obrigado. O
hoje já minha cota de ser fofo acabou agora. Parabéns. Bravíssimo! Quem conhece a fofurice de Edu Pares sabe que ele passou bateu da... Bateu o recorde. Acabou com o limite da semana de fofura. Cara Novas, o que a gente tem pela frente? Vamos nessa, a gente sempre começa com rock and roll, obviamente, estamos na Kiss FM, e sempre músicas com alguma conexão com os nossos queridos convidados. A gente abriu com Today, de Smashing Pumpkins. Uau. Que a gente vai falar que hoje em dia tem muita coisa acontecendo no, na TV também. E vamos abrir com uma que é uma das... Dizem as línguas aí que o cara foi criado com um pai roqueiro, que tem uma bagagem aí. E um dos artistas preferidos dele é Tom Petty. Então a gente vai com Opa. I Won't Back Down e logo a gente volta com o Rock and Roll. Breakers. Muito bom. Pra você que tá ligado no Facebook, esse é o Rock Reclame. Você que já sabe quem está aqui, estamos com Renata Alves e Renata Geld. Renata, apresentadora do Hoje em Dia da Record. Com Esca, presidente, CEO, como você preferir. Virado assim com o corpo. Pode ser só virado. Que tá louco pra comentar o case do Neymar. A gente vê na cara dele que tá seco pra falar. Vamos ver fazer essa gentileza com os colegas profissionais. Eu já quase agradeci o briefing, meu. Muito bom. Uma outra coisa que a gente vai falar, obviamente, jornalismo, publicidade, entretenimento, essas coisas se misturam várias vezes. A gente separou um vídeo pra você com alguns jornalistas, especialmente do esporte. A Renata também já participou do esporte, já falou sobre Renata é polivalente, assuntos, né? De tudo um pouco. E a gente vai falar dessa coisa do jornalismo, do publicidade, onde acaba um, entretenimento. Dá uma olhada, tem muita gente bacana falando nesse vídeo, a gente discute depois. Animado. Alguns personagens que trabalham em televisão, em rádio, em internet, não são jornalistas, são qualquer outra coisa. Às vezes nem humoristas são, embora tentem sê-lo. São qualquer outra coisa. O cara fez outra coisa na vida. Nunca fez uma matéria, nunca entrevistou ninguém, não tem compromisso com a credibilidade da informação, nunca apurou nada. Que diabo de jornalista é esse? O cara não é jornalista nada, não é porque não tem o registro, não fez a faculdade. Ele não executa a função, ele não sabe o que é ser jornalista. Nada supera, em qualquer coisa de comunicação, seja no rádio, imprensa escrita ou televisão, o conteúdo. Na televisão, o conteúdo, para mim, ele está superior até à própria imagem. É a confusão entre você ser bem-humorado, fazer graça, e você ser superficial. Você pode ser bem-humorado, você pode ser engraçado, mas você não pode esquecer qual é o seu papel na sociedade. Pois é, essa aqui é a galera de peso comentando, né? Théo José, Juca Kfouri, o Mauro, falando um pouquinho dessa história de... Tem muita gente que no jornalismo que não é jornalista, a gente vai falar um pouco sobre isso. Renata, você começou publicidade? Comecei publicidade, fiz 3 períodos de publicidade e propaganda em Aracaju. E aí um belo dia eu fui visitar uma emissora de TV e fiquei encantada com aquele local, com toda a movimentação, com a produção. E disse, não, eu vou deixar a publicidade. E aí eu fiz rádio e televisão, né, na Federal de Sergipe, lá em Aracaju. E aí, não parei mais. Decolou. Decolei um pouquinho. A gente vai voltar em 5 segundos pro rádio e aí a Renata vai contar toda essa história pra você. Fica ligado. Rock Reclame de volta aqui na Kiss FM, 21h10. E agora sim, apresentando os nossos convidados, começando essa conversa que será muito interessante, pode acreditar em mim, é ou não é? Arthur Veríssimo, qual é a primeira convidada de hoje? Sendo de cuidados, cara novas. Pois bem, suas grandes reportagens pelo Brasil profundo, no Domingo Espetacular, a levaram naturalmente para o Hoje em Dia. A carismática e repórter simpatia está aqui com a gente, Renata, Renata Alves. Da apresentação. Uhul. Eu estou muito feliz. Agora, antes de começar a falar, eu quero convidar todos os ouvintes da Kiss FM, porque aqui tem um bolo gigante de Emerson, é o aniversário dele, pois tem bolo para todo mundo. Vocês podem chegar aqui no prédio, entendeu? Mentira, gente. A Renata que fez o bolo, hein? Mentira, gente. Podem ficar aí ouvindo na internet mas também. Quem quiser, ele mas não tem bolo. 11 horas, pode trazer ovo, fica à vontade, a saída bem na palavra. Bichinho. Renata inspiradíssima. Muito então, bom. Gente, mas obrigada aí pelo título de repórter simpatia.
Não, isso é sabido pelo Brasil inteiro. É, é real, eu fui pesquisar e é real, lá dentro também, porque tem muita gente que é conhecido do, da câmera pra fora com simpatia, verdade, mas da câmera pra dentro as histórias são só positivas. É, os bastidores, né? Tem muita coisa. Gente, você foi atrás, cara, dos bastidores. Ele foi na Dark Web atrás de você. Temos que fazer o trabalho jornalístico aqui também, pessoal. Pensa que a gente só zoa, é só 95% é zoação, mas 5% a gente leva a sério aqui. Emerson Souza, ao lado de Renata, quem vai participar desse papo com a gente? Olha, ele começou a carreira publicitária em Londres, né? Mas ele é brasileiro, filho de... tem uma ascendência dinamarquês, meio americano. Ele andou rodando por aí e hoje ele é CEO da JW Thompson, ou J. Walter Thompson, ou JWT. Uma agência emblemática no nosso mercado. Mais de 100 anos de existência. É isso, Ezra Geld. Ezra Geld. Bravo! Obrigado pela apresentação. Casa de Ferreira e Espeto de Pau, né? Nem o nome a gente acerta da agência. Qual? Tem 7 nomes, a gente não consegue resolver qual. Por que muda tanto? Ah, cara, isso é coisa de publicitário, a gente fica futricando nas coisas. Mas teve um momento em que houve uma decisão de mudar para... tradicionalmente se chamava Thompson no Brasil, era o que todo mundo chamava. Depois JWT em inglês era mais fácil, tentaram rebatizar a agência e por um período ficou assim. Mas obviamente uma agência tão longeva, uma empresa tão estabelecida, a gente voltou para as raízes e abraçamos o nome J. Walter Thompson, que é o nome original da agência. E voltamos no Brasil, né? Thompson, Thompson, Thompson. E é por aí mesmo. Muita história para contar e ele vai contar bastante para a gente. Mas, Renata, a gente estava conversando com você aqui nos bastidores, enquanto Tom Petty tocava aqui na Kiss FM. Você fez rádio e TV, trabalhou como repórter, mas você quase virou publicitária, é isso? Quase, eu fiz 3 períodos. Fiz pouquinho, né? 1 ano e meio só. E aí, mas eu me encantei com o mundo da TV. Eu já trabalhei 1 ano e meio numa rádio lá de Aracaju. Olha só. Gostava. Eu acho que o rádio é uma grande escola. Sabe, é a escola do improviso, é a escola que você consegue ter mais argumentos em menos tempo do que a TV. Então, assim, eu passei 1 ano e meio e foram muito proveitosos. E eu sinto que o que eu vivi no rádio eu também consegui levar para a rua, mas a rua é minha paixão, né? É minha paixão. Eu comecei fazendo as matérias para o Domingo Espetacular. Na verdade, eu passei 9 anos. Você era da época também que eu estava lá. Mas eu acompanhava. Onde saiu essa mulher? Eu tinha um raio dentro, mas era a diferença realmente. Era muito gostoso de fazer. Hoje, no Hoje em Dia, a gente tem um quadro que eu faço chamado Personagens do Brasil, que é o mesmo estilo do Achamos no Brasil, né? Que são personagens curiosos, a gente viaja pelo Brasil, figuras inusitadas, festas engraçadas. Esse fim de semana eu vou estar na Corrida da Galinha pela terceira vez, mas tem árbitro de vídeo esse ano na Corrida da Galinha. Mas Renata, nesses encontros e desencontros de viagem, você encontrava o Maurício Kubruzli, que também ele tem uma performance similar, né? Então, eu nunca tive o prazer de encontrá-lo. Você acredita? Assim, às vezes, quando eu chegava no lugar, a pessoa até comentava: ah, com o Bruce Lee, ele esteve aqui na cidade, ele fez uma matéria parecida com essa. Aí eu dizia: mas vem cá, mas ele abordou isso? Me ajuda na pauta aí, parte editorial, né? Porque eu não queria fazer igual, né? Eu digo: não, gente, eu tenho que dar o meu toque, porque ele é muito bom. E ele foi uma inspiração, eu assistia muito, assim, quando ele passava nas matérias. Eu gostava das matérias dele, outro também, Gerson de Souza. Amigo, fera. É fera, outro, né? Outro tem que ser convidado para vir aqui no mesmo programa. Jessima é um amor. Então, assim, eu me inspirava nessas pessoas. Eu gosto muito também da Glória Maria. Então, assim, são pessoas que eu assistia e que eu dizia: caramba, eu acho que pode ser por aí. Vou só que aí eu botei no meu toque, entendeu? Eu botei no meu estilo. Eu acho que o meu sotaque também fez uma diferença, porque não é tão normal em rede nacional ainda. O jornalista, né? Tem um sotaque, infelizmente, padrão, né? Sim, tem um padrão, né? É meio que o tem muita gente que vem São de outras regiões, até força para perder o sotaque, para ter essa coisa mais... Mas na Record, acho que uma coisa que é muito positiva, assim, desde que eu entrei, tem 14 anos que eu tô lá, foi que eles sempre fizeram questão que eu tivesse o meu sotaque, que eu não perdesse as minhas raízes, porque para eles esse que era o diferencial. Sim, era isso que as pessoas gostavam de assistir, porque era o diferente, além dos estilos das matérias. Não, né? Fala paulistês pra gente. Oh, mano, não consigo, mano. Aí eu dizia: tipo assim. Aí o povo: não, Renata, não é tipo assim, é tipo assim.
Renata Alves, senhoras e senhores. Emerson Souza com você. Isso, o Ezra, como você vê o engajamento das marcas com essa história da igualdade de gêneros? O que, se você vê alguma coisa acontecendo de verdade ou é só mudando as cores de uma embalagem e pronto? Essa época coisa real. É muito difícil generalizar com um tema desses, mas eu diria que a vontade é muito sincera de todas as marcas. O grau com o qual cada marca consegue se engajar com aquilo de uma forma verdadeira varia de marca a marca. Provavelmente cada marca tem a sua realidade, tanto ponto de vista de produto quanto ponto de vista de marketing, o que eles conseguem fazer para ser verdadeiros na mensagem. Mas eu diria que, em geral, tem uma vontade muito sincera de fazer e depende do quanto a marca consegue andar com aquilo. Mas, em geral, não só na questão de gênero, como diversidade de uma forma mais macro... Mais ampla, né? Tá, mais ampla, sim. Tá todo mundo entrando nesse tema. Óbvio que tem momentos que você sente que estão surfando uma onda. Sim, né? Na realidade, acho que não precisa nem falar, né? Assim, você vê a realidade no discurso da marca na hora que ela está no ar. Independente de onde ela está no ar, você vê o quão sincero é aquilo. Não dá muito mais para esconder. Não, né? Dá mais. E é detectado imediatamente pelas pessoas se é verdadeiro ou se não é verdadeiro. Mas alguma campanha que você viu que é primorosa para você? Bom, obviamente eu não tenho como fazer. Eu não tenho todo o charme da minha colega aqui. Vou vender meu próprio peixe. Por favor! Eu acho que o trabalho que a gente vem fazendo para a Avon é um trabalho primoroso, porque eu não julgo que tenha sido um trabalho de surfar uma onda, e sim, a gente pegou nessa... A gente detectou, na realidade, na agência, até ouvindo muito mídias sociais e tal, que isso era uma vontade muito latente das consumidoras, das pessoas de uma forma geral, de que as marcas se manifestassem sobre isso. E o trabalho que a gente foi fazendo ao decorrer dos últimos 2 anos, agora culminando com o filme da Marta, não sei se vocês viram, durante a Copa, foi, para mim, um golaço, começo, meio e fim, porque fala com o público que é o público da marca, fala com o público de uma forma mais ampla e levanta uma bandeira que é muito, muito importante para a sociedade de uma forma geral e, sobretudo, para a Avon, que é a empresa for women, né? Ela levanta essa bandeira desde sempre, não tem? Então, realmente, e aí teve um teste muito verdadeiro de, ok, e aí? Me mostra como é que é. E a Avon, de fato, vem fazendo. Então quer dizer que ele é o cara que faz com que a gente compre. Porque mulher sempre precisa de maquiagem. E eu tô aqui ao lado dele, entendeu? Você passa um batom. Não, você passa um batom, você diz, esse batom não tá legal, eu preciso de outra cor. Esse rímel não tá bacana. Esse é o cara, então. Inovações assim. Ele é ocupado. Ele é ocupado, gente. Quisera ser só eu ocupado. Não, sem chibata, sem culpa. Só prosperidade. Chama aí. Mas ainda nesse assunto, assim, o que você acha mais perigoso hoje para quem quer se comunicar dentro de qualquer causa? Pode ser gênero, classe social e etc. Se posicionar errado, tentar surfar uma onda qualquer aí, ou não se posicionar? Porque hoje as marcas estão sendo cobradas, né? O que você acha sobre isso? Você precisa ter uma opinião clara e ter um posicionamento claro sobre o tema, porque não adianta simplesmente surfar uma onda, como você falou. Você precisa estar disposto a ter uma opinião que não vai agradar a todos. E eu acho que esse é o maior perigo que a maioria das marcas e marqueteiros a gente sofre, porque a gente vivia num mundo onde achava que agradava a todos. Na realidade não era bem assim, mas hoje a gente sabe que não agrada. Então, na hora de você não agradar a todos, você tem que lidar com esse sofrimento um pouco. E muitas marcas não querem fazer isso. E daí, na hora de não fazê-lo, enfiam a cabeça na areia e daí o negócio explode para todo lado. Então, fica pior do que não fazer. Exatamente. Então, assim, tenha sua convicção e viva a sua convicção. Se você não fizer essas duas coisas, o negócio vira... Serve para a vida também, não é? Renato, é isso, para servir para a vida. Né? As minhas lembranças aqui estão aqui borbulhando. Você, assim, nas suas viagens, o Nordeste profundo, o Norte do Brasil, você teve experiências de ir para o Lajê do Pai Mateus, para conhecer o Ninão? Tem uma região chamada Pedra do Ingá, sabe, essas regiões monumentais que a gente tem no Brasil. Isso a Serra da Capivara, mostrar para as pessoas, isso não é fascinante?
É fascinante. Eu acho que quando você entra no, nos cantinhos assim mais desconhecidos do Brasil, eu acho que é aí que a história é mais bacana, sabe? É aí que pega o telespectador que diz: caramba, eu não sabia que isso existia. Então, peraí, eu vou parar para assistir, porque isso eu jamais iria imaginar. E você falou de Ninão, né? Eu Ninão, você foi lá, né? Ninão, é? Ninão, gente, para quem não conhece, ele é da Paraíba. Ele, quando eu conheci, eu acho que Ninão tinha 17 anos, mais ou menos. Ele já tinha mais de 2 metros mais de 10. Mais de 2 metros e 10, mas ele era muito gigante. É o maior homem do Brasil. O maior homem do Brasil. E assim, imagina, ele nunca tinha andado de avião. E eu tive a missão de trazê-lo para São Paulo. E o pior, esconder no hotel, porque assim, tinha outras emissoras que queriam. É, então. E aí eu disse, como eu posso esconder, né, este homem pequenininho no hotel? Mas assim, o que eu acho mais sensacional é ter o prazer de mostrar o que as pessoas muitas vezes desconhecem. E você falou algo que é muito legal, é que as pessoas percebem quando é verdade, quando é real. E eu acho que a minha grande preocupação é isso, é passar o máximo de verdade possível, tanto para o telespectador, mas principalmente para o meu entrevistado, sabe? É respeitá-lo na essência. Sim. Eu acho que até o jeito de se vestir, eu vestia muito, era calça, era bermuda, era camiseta. Como um local. Como um local, porque eu achava humanizando que... Humanizando a história, né? Como é que eu vou chegar no sertão, entrevistar a Dona Maria de salto alto e seu Zé, toda no terninho, de salto, maquiada e na escova? Eu não achava aquilo legal para o meu entrevistado. E eu não iria conseguir ter a resposta tão verdadeira que ele teria para me dar. Então eu acho que até o estilo mesmo que eu me vestia já era assim, um jeito de dizer, caramba, eu tô aqui, eu sou igual a você, eu quero, não quero nem entrevistar, eu quero bater um papo. Eu acho que esse é o segredo, é você mostrar a verdade. E as pessoas reconhecem quando algo é transparente, que algo é verdadeiro. Essa é Renata Alves, Canhanovas! Já, meu, conhece o Brasil inteiro, cara, já visitou cada cantinho, já foi no Palpatine de Itaquera. Boa, Canhanovas! Aproveitando para lembrar que a gente tá ligado aqui no facebook.com/ programa Reclame, estamos transmitindo ao vivo, um monte de gente lá, inclusive uma honra aqui, ó, Paulo Willer, que esteve com a gente semana passada. Ô, Paulo Willer, mestre! Cláudio Rauitz, da Renault, também tá ligado, mandou um abraço pra gente. Cosplay do Fábio de Mello, do padre Fábio de Mello. Paulo Willer, que é o nosso padre Fábio de Mello eterno aqui do Rock Reclame. Bob Peck aqui com a gente, Toshio Yamazaki, Daniel Garcia, Mané. Maria Eugênia Umber, Beatriz Mané, Borges, Mané, Maria Eugênia Umber, grande Mané. Então, entra lá, manda sua pergunta, participa com a gente, que vai ser um prazer. Ô, Eza, ela tava brincando na pergunta anterior e falando, ah, você então que faz a gente comprar aqui o cosmético X e tal. Qual você acha que é a responsabilidade da propaganda nessa história de incentivar o ato do consumo na sociedade? Olha, pergunta aí. Nossa! Aproveita, Eza, porque nunca tem uma pergunta boa. Não, essa! Essa! Aproveita, não tô acreditando. Nem eu! Obrigado, realmente é uma pergunta meio... A primeira responsabilidade de qualquer marca é o próprio produto, né, gente? Vamos... A propaganda e a comunicação, de uma forma geral, porque hoje a propaganda é uma parcela cada vez menor do bolo completo da comunicação. Mas a comunicação está aí para criar um apelo emocional para a pessoa diferenciar uma marca da outra. Então, tem um motivo pelo qual você toma refrigerante A e não refrigerante B, tem um motivo pelo qual você consome as coisas, que você cria preferências para aquilo. E a comunicação tem uma responsabilidade tremenda nisso. É aí que a gente atua. A gente constrói a marca que faz você se apaixonar por uma e não pela outra. Óbvio que a gente não faz isso sem um produto, né? Então, assim, graças a Deus, eu tenho o privilégio de trabalhar com muitos grandes produtos que, de fato, entregam o que elas prometem. Fazem, de fato, o que elas dizem fazer. Mas o trabalho da comunicação aí no meio é levar um lado mais lúdico para cima disso. Então isso leva ou a fantasia ou a imaginação? As duas coisas. As duas coisas? Eu diria. Não tem, assim, fantasia no sentido que tem muitos casos que você tem que levar para o imaginário da pessoa para que ela consiga extrapolar o mundo exclusivo da utilização daquele produto. Porque muitas das marcas que a gente tem hoje, você tem uma vivência muito física dela, muito do dia a dia. E também tem o que eu chamo da vivência
pós-produto daquela marca, que é uma vivência que transcende a utilização cotidiana. Então, você tem uma relação com a Avon que vai além da aplicação do batom. E você desejo, tem... né? E desejo, exatamente. Vocês têm clientes brilhantes, gente. Não, tem um clássico bordão. A Avon chama, não é isso? Isso daí, não, agora é que veio me chamar, os sábios me disseram. Mas aí você está trabalhando com o emocional da pessoa. É engraçado também, tem algumas categorias de produto que a comunicação é quase que 100% da história, porque elas são muito parecidas, né? Não sei, qualquer coisa que você vai falar aqui, você vai gerar um ciúme, mas sei lá, palha de aço. Vamos falar de um quase abandonado. Top of mind, né? Mas assim, é mais pela comunicação que você vai acabar escolhendo que te tem alguma identificação com você, ou com o emocional, etc., do que da qualidade do produto, né? Você chega num momento que os produtos são muito semelhantes em qualidade. E aí a comunicação vai fazer 100% da diferença? Sim, é diferente. Sim, eu acho que sim. A comunicação e a experiência. Hoje em dia, essa é outra questão, né? O ambiente digital permite muitas outras frentes que não apenas a comunicação tradicional para você se diferenciar. Então, a experiência que você vai ter no site da marca, na hora que você for comprar, se for fazer alguma compra online, também faz diferença. Todas as formas que a marca pode interagir com você são momentos e oportunidades para aquela marca se diferenciar. E sim, a comunicação atravessa todas elas. Isso também é comunicação, sim. Também é uma parte do que a propaganda faz sozinha. A gente enxerga assim. E gruda na mente da pessoa, gruda. Parece um chiclete, né? Porque você não chega, eu quero hastes flexíveis no supermercado, eu quero esponja de aço, você não chega. Não. Você chega e para muita gente não é nem o nome da marca, é como, como é o nome do produto. Foi bem feito. Virou sinônimo de categoria. Mas a gente tá falando aqui da parte boa dessa história do consumo. Você pega, por exemplo, a Coca-Cola, que é uma top of mind também que você fala. Tem lugares no Brasil que você fala Coca-Cola e não fala refrigerante. Mas, por outro lado, você tem um monte de gente falando Coca-Cola faz mal, Coca-Cola isso, Coca-Cola... Como trabalhar um produto como esse, que vende pra caramba, que é cliente, se você gera um consumo, que é seu cliente, obviamente, que gera essa história, gera essa necessidade do consumo e, por outro lado, é vilão em muitas outras frentes. Olha, tem várias entradas, várias formas de fazer isso. Sim, Coca-Cola é meu cliente. A gente... O primeiro ponto é não evitar esse diálogo. Quando o consumidor ou quando a sociedade quer saber, quer entender se faz bem, se faz mal, assim... Não, a não gente... dá pra fazer a Cleópatra. Não, não faz, não dá pra ficar... É a mas na realidade, você... Não, nem pra fazer a Eu pensei que alguém ia me corrigir aqui. Só foi pior que o algarismo. No Rio Grande do Sul a gente fala que é tomar uma tunda de laço. Pois é, mas vamos lá. Vamos lá. O ponto é, as marcas de uma forma geral, né, precisam entrar e se acostumar com um diálogo, hoje em dia, absolutamente quase constante com os seus consumidores e estar aberto a falar sobre essas coisas. Então, são coisas que estão sendo pautadas pelos consumidores e que estão aí na comunicação. Uma transformação, né? Tem um case muito bacana, já não tão recente, de McDonald's, por exemplo, que pegaram um funcionário do McDonald's para explicar essa história do hambúrguer de minhoca. Puta, tem gente que ainda acha que é um hambúrguer de minhoca, então vem aqui para dentro da fábrica, a gente vai te mostrar de onde vem a carne, a procedência, como é feito e tal. Então, em vez de esconder, fala, putz, não vamos falar disso porque o pessoal vai achar que é hambúrguer de minhoca. Não, vamos por conteúdo, por vamos propaganda. Mostrar vamos mostrar, mostrar, né? mostrar minhocas bonitinhas. O homem que está assistindo, carne sempre fica. Nosso caranjo Soares Novo. Vamos mostrar. Perguntando e respondendo. Edu Pares, o que você separou de canção para a gente dar uma quebrada rápida nesse papo e tocar um rock and roll? Eu separei o break comercial, que já são 9:30. Brincadeira boa, né? Mas eu vou colocar o Barulho Vermelho. Vou colocar o Barulho Vermelho, vou colocar a música Brasil, em homenagem aos Brasis, que a Renata conheceu. Muito bom. Hoje a gente está com Renata Alves aqui e com essa Geld, aliás, CEO da J. Walter Thompson. Daqui a pouco a gente volta com mais papo aqui no Rock Club. Mas é, tem muitos Brasis, né? Isso aí, senhoras e senhores. Esse é o Rock Reclame, Renata Alves, do Hoje em Dia, apresentadora, repórter, multi-woman. E essa é a Gael, CEO da J. Walter Thompson. Confeiteira de bolo. Também. Agora vai ficar desapontado. É melhor a gente agradecer. Pelo amor de Deus, mandem bolo. A gente ainda tá no ar. Eu acho que ele merece. Se fosse o Edu Pares, por exemplo, eu poderia mandar um bolo de queijo pra ele. Mas o Emerson menos mal, porque ele não tem... Desculpa, cara, eu sou muito sincero. Eu tenho intolerância à lactose, aí eu isso posso é comer qualquer bolo. Isso é verdade. Dá pra fazer bolo, mas não é qualquer um, mas ok.
Mas ele tá acostumado a tomar bolo. Mas hoje eu comeria um pedaço do bolo, pai. Porque... Muito bom. De aipim. A gente separou um vídeo do Ezra, de um projeto muito bacana, falando um pouquinho dessa história de a publicidade em prol de uma causa, etc. E que peça é essa? É um projeto que eles mapearam as favelas, colocaram as favelas no mapa, inclusive chama Tá no Mapa. Então, pra gente depois discutir no ar um pouquinho do papel social que a publicidade pode ter, dá uma olhadinha, a gente fala sobre isso já já. Nossa proposta era falar um pouco sobre um lado B do Brasil hoje em dia. A gente entende que tem muita festança e muita espuma em torno do Brasil, mas o que a gente se preocupa um pouco é que, a despeito de todo esse crescimento, ainda existe um Brasil que não aparece na mídia do jeito que as histórias positivas aparecem. A ideia, num primeiro momento, foi vamos colocar as favelas no mapa, efetivamente. A gente fez uma parreria com o AfroReg e as pessoas da comunidade começaram a mapear usando aparelhos que a gente providenciou para eles, trabalhando em parceria, num primeiro momento, com um outro parceiro de mapeamento. Num segundo momento, quando foi entendido que isso aí poderia crescer e poderia se tornar uma coisa bastante viável e grande, o Google expressou um interesse em fazer a parceria conosco. Então, até agora, a gente tem feito parada de Lucas, a gente está planejando entrar agora no Vidigal e esperamos, obviamente, fazer o rollout disso para as outras favelas do Rio de Janeiro, mas é importante ressaltar que, com a entrada do Google agora, isso não se limita só ao Rio de Janeiro ou mesmo só no Brasil. A ideia é colocar esse projeto em prática mundo afora. E, obviamente, quem nos dá essa alavanca seria o próprio Google, porque eles têm essa capacidade de entrar nos outros lugares. A ideia era não só facilitar para os moradores, como facilitar o comércio e assim por diante vai. Um pouquinho mais... Pois é, esse é um projeto da J. Walter Thompson, agência que o Ezra lidera aqui no Brasil. Um projeto muito bacana. Assim que a gente vai voltar pro ar, vamos ter o break aqui no Rock Club. Temos ainda 1 minuto e 45 para a gente bater um papo. Inclusive aqui no facebook.com, vai mandando sua pergunta. A Luciana Serpa sempre participa com a gente. Mandou aqui, ó. Parabéns, Emerson. Muitas felicidades e tudo de bom. Quem falou isso? Uma pessoa aqui. O Alexandre Gama mandou uma mensagem, não é aquele Alexandre Gama. Alexandre Gama, que é um publicitário muito emblemático do nosso mercado. Alexandre Matos da Gama mandou muito bacana esse programa, parabéns. Obrigado aí, Alexandre, acompanha com a gente. A Beatriz. Tenta fazer o melhor aqui. A Beatriz Borges mandou um beijo pra Renata, maravilhosa. Ô, Bia, beijo, obrigada, viu? Então manda aí, a gente tá ligado. A Bárbara Tulassi mandou aqui, que tá aqui também. Cristina. Madi Victor. Cristina Genigeld. Aí, ó. Ah. Parem aí. Cuidado. Minha tia. Nossa, Cris, eu fiz uma pesquisa com você também, né? Beijo, tia. Umas fotos. Muito bom. Ó, o Renato Pérez, essa... Eu vi, Renato Pérez. Perguntando o que vocês acham aí da legalização da maconha aí pra fim de semana. Não, mas olha o mercado mundial como é que está. Né? As empresas canadenses de universo canábico entrando na Nasdaq, entrando na Bolsa de Valores de Nova York. Canadenses. Canadenses. Fica brincando nisso. Fica usando só comigo psicodélico, tá entendendo? Só cachaça e perde o bonde da história. É legal. Mas depois José pode Simão. Dizer a opinião de vocês, hein? Ah, pode dizer? Pode. Não. Quer isqueiro pra dizer? Assunto complexo, polêmico. Não. Renata, você tá fazendo uma campanha? Renata, você teve em Serra Talhada, em Cabrobró? Vamos lá, vamos lá. Cinco com essas regiões? Cinco segundos, vamos responder uma hora. Eu vou perguntar. Isso, vai, muda. Rock Club de volta. Opa. Aqui na Kiss FM, 21 horas, 36 minutos com o programa que inspira e provoca o seu lado criativo. 35 aí. 5! Pronto, bora. Boa, agora sim. Lembrando que a gente também está no facebook.com/programa reclame, então entra lá, manda seu
recado, manda sua pergunta, a gente vai fazer o possível para ler aqui no ar. E a gente tem o apoio da Jamuti Áudio, uma das maiores produtoras de áudio do Brasil, do grande James Filler. Então, precisa de áudio, entra lá, Jamuti. Jamuti, James Filler. Resolve para você. Everson Souza, chegou a sua hora. Notícias do mercado, o que é de mais interessante? Polêmica. Nada de polêmica. O investimento publicitário, o investimento em mídia cresceu 10% em relação, em seu primeiro semestre, em relação ao mesmo período do ano passado. O ano passado foi um ano complicado, aliás, os últimos dois anos, um ano que a economia patinou pra caramba, e política e tudo mais. Esse ano começou meio preocupado, mas tem essa notícia boa aí que a gente cresceu 10%. A aposta, né, nesse crescimento, que chegou aí a 37,1 bilhões. De reais, ela está justamente em função da Copa do Mundo, que movimentou a economia toda. Tá? Então, ou seja, 37, esse é o legado da Copa. 37,1 bilhões, segundo o Kantar e Bop. A gente sabe que, na verdade, esse número não é esse número. Porque tem muito, isso é baseado na tabela dos veículos, sempre tem um pouco de desconto. Mas é um bom balizador de quanto o mercado está indo para frente ou para trás. Eu acho que o ESCA tem esse número mais preciso. Pois é, será que ele vai contar para a gente? Aliás, a agência que mais tem investimento, historicamente, ela está muito na liderança, a Young Rubicon chegou a 2,25 bilhões, só ela, a África em segundo, e a J. Walter Thompson, a agência do ESCA, está em oitavo com 1,35 bi. O interessante é isso, da terceira até a décima, está muito, todo mundo muito próximo, assim, então... Temos grandes agências muito próximas. Um volume grande. Nesse volume, como o Campeonato Brasileiro. Trabalhando com muita gente. É bom que não tem rebaixamento, pelo menos. E a segunda notícia do dia é aquela notícia para a gente repercutir ainda um pouquinho mais desse fim melancólico do Brasil na Copa do Mundo. Neymar virou vilão, girou, rodopiou, tal. E demorou um tempo para se manifestar e fez isso agora com uma desculpa patrocinada. E aí isso gerou uma grande polêmica e está dividindo opiniões, né? Tem gente que está achando que é ruim, tem gente que está achando que é péssimo, está dividindo... Esse é o meu gênio, bravo! Está bem dividido. Renata, como é que você achou, como é que você enxergou isso aí? Como é que você avaliou? Eu acho que é muito delicado, né? É um assunto, vou dizer que é um consenso, mas é a opinião de muita gente sobre o que foi o jogo na Copa. E quando você coloca uma marca por trás, eu acho que é uma faca, é uma linha muito tênue de dar certo ou de dar muito errado. Né? Então, assim, eu acho que o meu amigo ele pode falar com mais propriedade. Quando é dar certo... Mas eu tava querendo saber tanto a sua opinião. Mas assim... Porque fora do ar você tava cheio de opinião. Manda aí alguma pergunta sobre os locais visitados. Então assim, mas eu acho que é uma linha que é muito tênue. Ou você vai dar muito certo, vai ser muito legal pra marca, ou vai dar muito, muito errado, e talvez a justificação seja muito pior depois do que com essa ação em si. O interessante, só para você que ligou o rádio agora, a gente está com a Renata Alves, apresentadora do Hoje em Dia da Record, e também com essa Geld, CEO da J. Walter Thompson, uma das grandes agências de publicidade do Brasil. O que mais se comenta é que pegou muito mal para o Neymar ter vendido essa desculpa, para a marca nem tanto, que é a Gillette quem patrocinou. Então, o que você consegue analisar? Eu sei que é um momento delicado, é bastante falar dos concorrentes. Não, mas assim, e é um momento pioneiro, né? Porque começou aí a desculpa patrocinada, primeiramente. É um momento pioneiro de uma pessoa como o Ezra falando sobre o assunto. Eu vou até cortar o microfone de todo mundo. Todo mundo quer ouvir. Ai, que bom, que bom. Não, eu acho assim, vamos dividir a questão. Para analisar, para mim, eu acho que tem que dividir a questão. Se fosse simplesmente, se você olhar o caso isolado, Neymar pedindo desculpas, patrocinado no momento isolado, sem todo o histórico que levou ele até esse ponto, não é uma coisa, para mim não é uma coisa tão polêmica. Agora, o que acontece é que essa história foi se construindo ao longo do tempo, foi se construindo ao longo da Copa. E eu não sei o quão sensibilizados a equipe estava, que montou isso aí, ao mood do país com o Neymar e a performance dele, a performance
E obviamente é muito fácil você analisar isso depois do fato, né? Então ser um palpiteiro depois do fato é sempre muito divertido. O fato ocorrido. Exatamente. Então assim, o fato ocorrido é muito fácil olhar e falar assim, deu muito certo? Não. Mas aí eu volto ao meu ponto de, sei lá, quantos minutos atrás, assim. As marcas e as pessoas que representam as marcas precisam estar dispostas a ter um diálogo. E o que aconteceu aqui, e isso eu acho que é relativamente inegável, é que não foi sentido entre o grande público sinceridade. Então, ele pode até estar sendo sincero. E eu acho que quando você olha clinicamente, eu publicitário, eu sou mídia e planejador. Então, quando você olha estrategicamente, clinicamente, ele se sustenta no papel. Eles estavam incentivando os homens a encararem. Então, do ponto de vista racional, ele funciona. E dá para entender como se chegou nessa situação. Mas do ponto de vista prático, na realidade, as coisas funcionam com pessoas e com indivíduos. E as pessoas precisam sentir sinceridade, precisam sentir a verdade, precisam sentir toda uma construção aí. E isso não se constrói numa ação única, isso se constrói ao longo de muito tempo. Então, assim, eu acho que a polêmica é válida. Eu não sei se ela precisa do nível de repercussão, assim, tá uma histeria um pouco descompassada. Exacerbada. Assim. Exacerbada, assim. Então, a fim de. Não, ainda colocar o cachê que ele ganhou também. Você acha que um cara com toda a estrutura, com toda o apoio, com toda a moral que tem como Neymar, ele precisa falar algo como. Você pode jogar essas pedras fora e me ajudar a ficar em pé? O cara precisa. Nossa, é meio político, né? Isso. O cara desse precisa mesmo. Um drama de Rolling Stones. Não sei. É mais uma. Não, precisa. As gente, pedras mas aí a gente está discutindo. Tem a minha opinião pessoal e tem a minha opinião enquanto profissional de publicidade. Assim, como publicitário, a ação isolada é explicável. Sim. Volto ao ponto, tem que ser sincero, tem que ser lá, isso se constrói com o tempo. Aí a resposta à sua pergunta é se uma pessoa nessa posição pode ou não, eu diria, se vem uma construção que é percebida como sincera e bacana e lá, a pessoa mais estabanada, mais lá, pode justificar isso. Então, assim, eu particularmente não tenho uma opinião formada sobre ele, até porque eu não tenho, né, mas, sim, agora... Fala. Não, tem um pensador americano que ele coloca isso muito bem num livro chamado A Cultura do Narcisismo, Christoph Lasch. Né? Eu recomendo a todos lerem. Arthur Veríssimo, nosso guru cultural. Sabe quem é, né? Sim. Renata. Bom, fala, Renata. Agora passa a volta aqui de volta pra você. Quente, né? A Renata rodopiou na pergunta. Olha o tupi, agora é com você. Quando o tupi e o tacacá, né? Você já passou um perrengue desse, ainda mais agora, hoje em dia, ao vivo, um monte de coisa assim? Teve um perrengue que você teve que pedir desculpa ou sambar pra sair da situação? Eu aprendi assim, no programa ao vivo não adianta você pedir muita desculpa que vai piorando. Só vai piorando. Vai inflamando, né? Não é? Só vai. Às vezes a pessoa nem percebeu. Então é vai isso. Fora. Agora se você fica se desculpando, oh meu Deus, não era assim, perdão. Mas o Neymar pensou isso aí quando ele fez. Ninguém percebeu. Não, mas gente, eu acho que isso, de verdade, isso é uma outra questão publicitária. A gente está muito acostumado, às vezes, de super... intelectualizar e racionalizar absolutamente tudo. Quando na realidade o que vale é esse pensamento da Renata, assim, na hora do vamos ver, qual a verdade desse momento? A verdade desse momento é essa, vamos por aí. E muitas vezes, e eu não tô nem falando do caso específico deles, embora acho que talvez se aplique. Você pensa, e você analisa para chegar no destino que você quer chegar. E daí, minha gente, assim, não tem o que corrigir isso aí. Está em construção a história, né? Mas está sempre. E o mundo moderno da comunicação, ela está em constante construção. Uhum. Não tem começo, nem fim, lá. Então, aí você tem que estar pronto. Então, tudo bem. Deu uma crise, deu uma falta de seriedade, mas... toca pau, vai na próxima. E assim, do programa ao vivo, eu acho que o mais foi quando a gente derrubou o cenário. Então, assim, não tinha como passar adiante, né? Acho que fingir todo mundo percebeu nessa hora. Os três patetas, os quatro. Não, foi eu e Tiziane, Pinho. As duas. Não, igual os estúdios. Tava tendo uma competição, era de uma dança.
E aí, sem querer, a gente bateu numa placa que tinha atrás, mas ela caiu, assim, com tudo. E na hora, assim, eu disse, meu Deus, eu só fazia rir. Eu não conseguia. Não, eu não conseguia. Eu não conseguia falar nada, porque eu disse, meu Deus do céu. Aí eu só lembro que no ponto, assim, o diretor fez, César, o mais normal, coitado, sentado, fez, César, assuma, por favor, dê um jeito nessa situação, porque assim, não tinha o que fazer, caiu, e depois... E programa ao vivo acontece muito de telespectador te xinga, fala palavrão, isso já ocorreu comigo. É clássico, né? Mas eu acho até que isso de certa forma facilita, né? Porque você não tem o privilégio de pré-planejar, você vai agir pronto. É natural. E a gente, no mundo publicitário, a gente passou por muitos anos de querer controlar tudo. Quando você tenta controlar tudo e você está acostumado a controlar tudo, quando entrou na fase das mídias sociais começarem a realmente ter voz, a gente teve que fazer um treinamento nosso e dos nossos clientes de como lidar com isso. Porque não adianta entrar no protocolo de assessoria das antigas. Porque você não tem protocolo que resolva isso. Você tem que ver o que acontece, você tem que responder e você tem que... Ó, não é mais um monólogo onde eu vou... Lá. É um... Estamos aí, batendo papo. Os protocolos, eles são bem flexíveis, né? Isso é uma forma delicada de colocar. E você pode parar de falar em algum momento, né? Mas o seu consumidor ou o público não para de falar nunca. Exatamente. Constantemente falando. Renata, lá no... Você apresenta hoje em dia com a Ana Hickman, com o César Filho de Siena. Isso. Como é que é? A gente também aqui, por exemplo, aqui no Rock Club, somos em quatro, só que em vez de Ana Hickman, a gente tem Emerson Souza, por exemplo. É muito mais crítico. Tem muito sex appeal, né? Como é que é o jogo lá? Como é que você entrou nessa equipe? A Ana Hickman já estava lá mais tempo, teve toda uma reformulação, já está lá 4 anos, então já é de casa de longa data, mas Sim. Como que é essa troca com perfis tão diferentes, trabalhar com mais pessoas? Tem psicólogo? Bem, assim, não tem, é tudo bem tranquilo, de verdade. Você falou muito bem assim, que são perfis muito diferentes, nós somos muito diferentes, eu acho que cada um tem a sua personalidade ali, tem a sua particularidade, mas assim, a gente entende que como quatro para conduzir um programa, primeiro que César Filho sofre, são 3 TPMs, né, meu filho? 3 TPMs, então ele enfrenta praticamente o mês todo. Alguém não tá vendo? Não, a gente vê isso aqui com o Edu, pelo menos, deu TPM todo dia. Quando ele raspa o bigode, sai de baixo. Não, lá vem. Tá bem as goelhas. Mas vocês sabem, eu não preciso ficar avisando. Olha, cara. Você já sabe como é que é. É vizinho. Mas a gente se respeita demais, assim. E a gente torce muito um pelo outro. Então, como é um programa ao vivo, muitas vezes a gente não tem como falar ali na hora. Mas a gente se conhece... Sabe? Já pelo olhar. Pela já canela. Rola. Se conhece pela canela. Já rola. Assim, não dá nem pra dar o chute na canela, mas assim, pelo olhar a gente já sente mais ou menos se, né, se é hora de parar, se é hora de continuar, se a pessoa gostou daquela brincadeira, se não. Então, assim, a gente tem muita cumplicidade. Eu acho que esse é o segredo. Né? Não tem essa coisa assim, dizer, ah, eu sou má. Não, não tem. De verdade, lá é muito tranquilo e a gente consegue estabelecer esse tipo de relacionamento. É, vocês também aqui são quatro, né, vez ou outra, claro, cada um tem uma opinião, mas no fim, assim, a gente torce muito um pelo outro, então acho que esse é o segredo, é que faz com que o produto, hoje em dia, dê certo. Não é Renata, não é César, não é Ana, não é Tice. Se o programa vai bem, para todo mundo vai estar bom, né? Inclusive os machos. Inclusive a parte comercial. Essa parte dos parceiros, como é que você que estudou história, economia, é publicitário... É uma pessoa que lida com liderança. Como é que você enxerga a economia do planeta? A geopolítica internacional, Trump, China, como é que está a União Europeia para você como publicitário e cidadão do planeta? E a corrida nuclear também. Isso daí já é tão datado e antigo, cara. Eu acho que a gente está passando por um momento de transformação, muito obviamente. A gente tem que prestar atenção nessas movimentações, porque, para mim, o que vem acontecendo é que... E eu vou chamar de uma coisa que provavelmente todos os outros intelectuais e acadêmicos chamam de outra coisa, não sei qual é o termo, mas a elite intelectual urbana de centro-esquerda, digamos assim, do mundo, da qual eu me considero um integrante, mas até para dar a claquete, mas... vem enxergando o mundo como se a forma que a gente vê o mundo é a única forma... E isso tem causado algumas rupturas, e algumas rupturas muito agressivas, porque tem uma parcela da população
que não se sente ouvida. E isso vem se manifestando de muitas formas. E, muitas, e não surpreendentemente, formas que se repetem. Nos Estados Unidos, a eleição do Trump, para mim, foi uma manifestação disso. O Brexit na Inglaterra foi uma manifestação disso. A única coisa que... Um desses grandes movimentos... O único desses grandes movimentos que não... Que meio que quebra essa tendência e hoje está tendo um questionamento foi o Macron na França, que não segue o mesmo. Mas o ponto é... Tem a percepção de uma liderança intelectual que impõe a sua visão de mundo. Eu não estou dizendo que eu concordo com isso, tá? Até porque, mas é isso que vem empurrando. Então, eu acho que a gente está numa situação hoje onde o discurso, diálogo e troca de ideias morreu. E não só morreu no Brasil, morreu em muitos lugares. Então tá tudo polarizado, porque um lado se sente acuado pelo outro, então cada um volta para as trincheiras. E isso é um pouco triste para mim. Isso afeta inclusive a publicidade, afeta a economia, porque não existe espaço para uma troca, entendeu? Olha, eu vou ter uma divergência de opinião de você, mas está tudo certo porque caminhamos juntos. E o meu ponto, eu acho que assim, meu ponto é, isso acontece dos dois lados, não é só do lado que eu considero mais radical para um lado, radical para o outro. Não sei se respondi a sua pergunta, mas eu acho que essa tendência está para todo mundo. Isso é para refletir mesmo, né? Para nós todos refletir. Sem dúvida. Só aproveitando essa história, assim, para o cara que trabalha com TI, está no carro, indo para casa agora, que não tem teoricamente nada a ver com essa história e até acha que realmente não tem nada a ver. Uma eleição de um Trump nos Estados Unidos. Nossa. O quanto impacta no Brasil, tanto com o mercado como a vida do cara que acha que não tem nenhuma conexão entre Brasil e Estados Unidos nesse sentido, assim? Falando de mercado, de comunicação e até de economia. Bom, de tudo. Ele tomou uma decisão hoje. A sinalização dele para a União Europeia, por exemplo, de ter um acordo comercial mais amigável com a União Europeia, pode, inclusive, impactar os custos de commodities agrícolas, que é uma grande parte da nossa economia, que pode afetar grande parte da receita brasileira. Não é isso que vai acontecer no curtíssimo prazo, mas é para te dar um exemplo. E para pressionar a China também, né? Evidentemente. Né? Então, tudo isso tem um efeito cascata. Uma coisa impacta a outra, depois dá lá na ponta e tem... Talvez ele se autocorrija, mas no nosso dia a dia, essas coisas que parecem pequenas ou parecem longe, não são, porque... O aumento dos preços, né? Exatamente. Assim, se o fazendeiro brasileiro está sendo afetado por uma atitude do Trump, isso afeta todos os brasileiros, não afeta só... entendeu? No nosso dia a dia, no nosso cotidiano. Pois é, infelizmente não dá mais para achar que alguma coisa que acontece em outro lado do planeta não afeta a gente, porque não tem muito jeito, não é, Emerson Souza? Mudando um pouquinho de caminho de norte. Eu gosto muito da animação da minha. Não. Eu estou muito animado. Seu aniversário. Vamos dar uma salva de palmas para ele. Isso, e vai! Bravo, Emerson! Agora deixa ele perguntar para Renata. Ah, é? Deixar? Eu pensei que a gente ia dar uma salva de palmas para ele não falar. Tá bom. Então, Renata, você falou, todo mundo achou bonito, meu sotaque achou lindo, me aceitaram por causa disso, mas você não teve nenhum problema? Tá, claro que trave, tem. Você tá com as mulheres diferentes, todas maravilhosas e lindas, me aceitaram muito bem, você não teve problemas? Conta pra gente os problemas que você encontrou. Não, sabe o que que, assim, os pode problemas... Pode falar nome. Vamos falar, não. Dá Instagram. Nossa, mas que Instagram, Instagram, né? Não, aqui é mexericos da Candinha. Recordo disso, da nossa Xênia. Oh, de verdade, assim, bom, dentro da Record eu sempre fui muito, muito, muito bem recebida. Com certeza devia ter algum comentário fora. Dor de cotovelo. Que não, claro, que não chegou aqui como assim, né? Eu tô aqui, eu tô em São Paulo, trabalho há não sei quantos anos, e é essa mulher que vai pegar o meu lugar, que veio lá do Nordeste. Claro que acontece isso. Ninguém te chamou de retirante? Não, mas nas redes sociais, vez ou outra, assim, eu gosto... Assim, quando o comentário é muito burro, eu gosto de responder. Boa. Assim, quando é muito burro, aí eu gosto de responder. Mas assim, vez ou outra, claro que eu leio. Mas assim, em compensação, os outros 99%... É assim, tanto você dizendo assim, puxa, você me representa, sabe? Como que eu tenho orgulho? Como que eu já ouvi dizer que nordestino não ia chegar a lugar nenhum, ou ia trabalhar como pedreiro ou como faxineira?
como que você chegou. É antiquado, né? Não, não, Renata, você não é uma influenciadora. Você é uma referência. É diferente desse mercado que a gente está abastecido de youtubers, muitos talentosos, mas você é referência, é diferente. Ah, obrigada, Arthur. Então, assim, eu tenho muito orgulho mesmo das minhas raízes. Eu digo que fim de semana eu vou para Aracaju mesmo, porque eu digo que eu vou ter que renovar meu sotaque, gente. Eu não posso perder. E assim, e quem não gosta... Ah, você conhece? Ah, você conhece? Foi no Cariri já, na passarela do Caranguejo. Não como Caranguejo. Mas é isso. Eu aprendi assim, você não vai agradar a todos. Né? Sempre vai ter quem fale. Mas eu aprendi que tem muita gente que fala muito melhor. E é atrás dessas pessoas que eu continuo. Sabe, que eu continuo aprendendo, que eu continuo melhorando, que eu continuo ouvindo críticas construtivas. Quando eu sinto que é algo muito, sabe, maldoso, aí a gente responde. Toma-lhe! Aí toma-lhe! aliás, assim, o movimento para você em redes sociais deve ser enorme, né? Você tem mais de 1 milhão de seguidores no Instagram, por exemplo. Como é que você se relaciona no dia a dia, você como produtora de conteúdo? E orgânico, né? E se você tem uma relação com as marcas, até para você ter esse conhecimento lá atrás, de ter cursado um pedacinho de curso de publicidade e depois fazer merchan e tal, como é a sua relação nas redes sociais e com as marcas? Nas redes sociais, assim, as pessoas, eu tenho um público da maioria, lógico, que é feminino, né? E eu aprendi assim, o que, que as pessoas gostam de ver, né? De saber. Tem um look do dia, cara, como funciona, gente. O pessoal gosta, caramba, que roupa é essa? Onde é que eu posso encontrar? Me conte o nome da loja. Eu digo, minha gente, clique na foto, tem lá. Eu não vou postar o nome da marca, mas tem na foto, você clica lá. E assim, muito do dia a dia, da minha pessoa como mãe também. Eu corro muito. Eu viajo, eu tô no programa hoje um dia, é mais tranquilo porque é de 10 ao meio-dia, mas vez ou outra eu viajo, sábado eu viajo, chego na segunda de madrugada e já corro pro programa. Então assim, eu tenho meu filho, então assim, eu me viro como mãe. Eu costumo dizer, eu não tenho babá, sou eu que cuido do meu filho. Mas você tem dois cabeleireiros como o Neymar? Eu tenho só um. Só um cabeleireiro e maquiador, eu mesmo. Mas assim, eu fiz questão de abraçar isso pra mim. O meu marido me ajuda demais também. É da área, então entende perfeitamente. Então assim, as pessoas gostam de ver o seguinte, e que eu vejo muito nos comentários, é: caramba, você é gente como a gente. Uhum. É isso que eu acho, que essa frase, né? Você é gente como a gente, pra mim faz toda a diferença, porque eu consumo o que você consome, eu tenho os mesmos problemas que você tem, eu tenho a mesma dor de cabeça, a mesma felicidade que você tem com o seu filho, eu tenho com o meu. Então, assim, eu acho que essa frase, você é gente como a gente, eu acho que é muito bacana e que abre muitas portas para mim também. Porque, comercialmente falando, as pessoas, as marcas querem isso. Poxa, eu quero uma marca que identifique com o meu consumidor. Entendeu? Então, assim, se você fala diretamente para o seu consumidor, então o resultado vai ser muito melhor. Ezra Avon. Mas é, eu ouço muito isso. E eu acho. Avon? Você ouve muito Avon? Manhã vem de Avon, viu? Começando aqui, ó. A gênese da história. E quando eu cheguei em Aracaju, ela faz: Tata, olha aqui a revista. Lembrem do plano de mídia do Rock Reclame. Então, assim, e dentro das redes sociais, eu tenho uma preocupação assim, muito grande, que é: eu não faço nada que eu não acredito, que eu não acredite que seja verdade. Sabe? Eu não vou fazer nada. Fazer uma propaganda para enganar as pessoas. Eu acho que eu prefiro dizer, não, não vamos fazer dessa vez, não. Vamos esperar uma próxima. Mas fazer algo, do que fazer algo que a pessoa olhe e diga, caramba, eu não acredito que ela fez isso. Eu acho que é o boom que está dando aí com o Neymar. Poxa, eu não acredito, caramba. Eu confio tanto, sabe? Eu tenho tanta credibilidade. Vai falar de um produto que a gente sabe que não vai funcionar. E que o valor não vai valer a pena. Sabe? Então o valor não vai fazer a pena. Não vai valer a pena. Então, assim, muitas vezes eu prefiro, não, vamos segurar um pouquinho e vamos para algo que seja real. Que as pessoas identifiquem e que as pessoas testem e que digam, caramba, isso é verdade. Rapaz, isso essa funciona. Mulher é porreta, né? Eu acho que isso é bacana. Muito eu legal. Tem que falar do que você acredita. É isso que as marcas querem. Não é? Uma pessoa que tem esse seu perfil. Sim.
Obrigada, já vendeu pra mim. Obrigada. Sou seu agente. Tá vendo? Cuidado, tá cuidado com a gente dela, é o marido dela, meu. Você só pode pegar um vaso, no máximo uma vaga. Eu tô aqui como consultor pra dar ideias, dicas como eu faço com o mundo, caramba. Sensacional. É um pouquinho daquela coisa da verdade que a gente tava falando nessa. Achar um personagem, as marcas que querem trabalhar com influenciadores, encontrar um personagem que realmente tem a ver, mais do que, de repente, o número de seguidores, etc, né? Sim, acho também. As marcas são cada vez mais, assim, é piegas meio até cafona dizer, mas assim, as marcas são com pessoas com quem você interage. Você pode optar por interagir com elas mais ou menos, e isso vai depender da sua empatia com aquela pessoa, tal, igual com a marca. Não tem como... E então o trabalho do ponto de vista da marca é exatamente isso, você tem que criar uma empatia, né, ao decorrer do tempo. Incrível, esse é o Rock Reclame, você que ligou agora, a gente está com Renata Alves, apresentadora do Hoje em Dia da Record, jornalista, RTV, e com Ezra Geld, CEO da J. Walter Thompson, uma das grandes agências brasileiras. Edu Paris, o que, que a gente vai tocar agora? Olha, eu vou seguindo no ritmo do que havíamos... proposto. Proposto. O propósito. Exato. Vamos tocar o som do Living Color. Uau. Uma banda sensacional. Boa. Já vi show dos caras. Você já viu, Edu? Recentemente tiveram aqui. Já viu? Recentemente. Sensacional a banda, e vamos ouvir uma música que tem a ver com o papo que tivemos aqui agora. A música chama-se Cult of Personality. Traduz pra nós, Edu Paris. Ouça. Nossa, não foi pro Emerson essa? Mas você que está ouvindo nosso rádio, ouça, e a gente volta com o Rock Reclame daqui a pouco. Boa. É um culto às personagens, né? Aquela coisa de cultuar uma personalidade que na verdade não existe. Desculpa, aquela personalidade que... Futilidade, vanilidade e aquilo tudo que conhecemos. O Edu estava procurando no Google Translate, então ouve aí, a gente já vai. Eu queria saber se era uma música que falava só de mulher. Tá parecendo o cenário do Roda Viva, lendo Wikipedia ontem. Mas é verdade, eu queria saber se era uma música que falava só sobre mulher, e na verdade não tem nada de mulher a música. O Wi-Fi tá péssimo hoje. Tá. A gente já volta esse rock então. Tá história aí pra contar, hein? Muito bom, muito bom. Olha quem tá aqui, ó. Mário D'André entrou aqui, já esteve com a gente ontem. Também. Um abraço pro Marião. Já foi presidente da J. Walter Thompson também, meu. Foi. Diretor de criação, presidente. Yasmin Rajab, vulgo minha mãe, beijo pra mamãe. Juninho Coletti, sempre com a gente aqui também. Aurélio Gonçalves Filho. Moacir Neto, direto de Nova York com a gente. Bom, minha mãe, Iracema Plancha, que inclusive tá me ligando num programa ao vivo. Consigo entender. Pra perguntar se trouxe casaco. Provavelmente. Antônio Carlos Acioli, a careca mais brilhante do mercado publicitário. Muita gente bacana aqui, mas também a gente está ligado. Então esses grandes condes, barões... Falaram aí do... A juventude não curte, não vê mais esses caras. Falaram de religião? Vamos chegar no exemplo. Os maiores jornalistas do Brasil, saíram do Brasil... Diga. O diretor de imagens agora está ao vivo, chamou a atenção de todo mundo. Nós estamos ao vivo? A gente sempre está ao vivo. Nossa, estava aqui só nos... Só fechando a voo, né? No Lego. Fazendo um negócio aí. Fechando a voo, né? Estamos não. Nós vamos chegar. Empresário agora. Você é pernambucano, não é? Eu também tenho sangue pernambucano. O Mário D'André mandou um recado aqui. Impressionante que o Ezra consegue ser elegante mesmo ao lado do... A vida lá foi do meu antepassado. Isso realmente é um mérito. Bernardo. Mário também te adora. Não, quem fugiu? Eu não sei qual dos dois brasileiros. Conheço bem o Mário. Mário. Mário, grande Mário. Qual Mário? Que diz que não aguenta mais da brincadeira do armário. Não aguenta mais. Não aguenta. Outra cabeça brilhante também do mercado. Eu tenho livro já, senhora. Não, Mário tem Casa Grande. A gente trabalhou muito. Na Casa Grande de Senhora, sobrando de Mocambos. Você era o head de mídia na época que ele estava com o presidente. Você era o head de mídia. Você vai depois muito longe. Eu acho que manhã cedo tenho que bater no dinheiro. Ele era o presidente quando era o dia. Daí eu vou. Mas a gente tem uma relação muito divertida. O Mário é muito bom. Mário é gente boa, né? É. Ele dá uma leveza ao cotidiano. Acabou de criar. E o Beto? Trabalhou com o Beto também, né? Tava fazendo investigação. O Beto também dá uma leveza? Faz tempo que eu não vejo. Fazer um segredo. Beto tá em Londres, né? Já. O Beto tá em Londres, ele mudou de agência, mas continua em Londres? Eu acho que ele continua em Londres. Eu acho que ele vai.
O que está vendo aí? Boss. O Arthur tá... O que nós temos aí dos nossos ouvintes, telespectadores e perguntas, cara? Nova? A gente tem até pergunta satanista aqui, o negócio. Como assim? Qual é a pergunta satanista aí? Que pergunta é essa? A Renata tá louca para responder uma pergunta satanista. Nossa, o que é isso? Vai! O cara delas fala, eu quero responder uma pergunta satanista. Faz. Posso falar? Manda! Vai, Edu! Manda que tá passando Jesus na Record. O problema são os clientes. Eles procuram as agências porque não são capazes de lidar com suas mentiras, enganos e umas outras questões mais delicadas guardadas sete chaves. A intenção dos clientes é mafiosa, criminosa na base. A P&G não escolheria Neymar por acaso. Só foi ele porque cabalisticamente são membros da religião satânico. Ainda que são um resquício da quimera velha ordem. Manda seu endereço aqui. Ezra. Chico Xavier. Sobre o dogma e ritual da outra magia. Desmascarou, né? Pergunta pro Gurdjieff. A publicidade é uma seita? É uma seita. Assim. A seita que vai vir. Não sei se é isso, tipo, seita que tá falando. Esperamos que não. Gente, que medo, rapaz. Muito bom. Você vê que você pode mandar essa pergunta e ela faz. A chance da ir pro ar é grande. Não, mas peraí, Renata, qual a tua opinião? É verdade esse negócio aí? É do diabo a propaganda? Não, gente. Mas não, eu entendi que ele não estava falando que era do diabo. Eu acho que é a segunda parte, né? É a segunda parte. Não, gente, coitado. Não é. Gente, não. Era, mas vocês não é mais. Mais uma polêmica em cima. Você quer mais uma polêmica? Renata, mas o diabo é o pai do rock? Não vamos botar Renata em maus lençóis, a gente quer saber quem é mais mau caráter no Rio ali. Aqui é lenha. Quem já tentou puxar um tapete? Ah, de verdade, ninguém. Que eu tenha percebido, não. Que eu tenha percebido, não. Porque às vezes a pessoa que está de fora pode até perceber algo, mas dentro, assim, em contato com os meus companheiros de programa. Não, né? Não existe, não. Não. Você que tá de fora, que acompanhou hoje. Você viu alguma coisa? Mas você me manda, mas... Eu sei também de coisas de bastidores. Eu sei que você foi muito elogiado. Parou. Verdade. Lá dentro da Record, porque eu também andava lá. Entende? Vocês pegam o pé da Ana Rick no mesmo, hein, meu? Vocês todo tá programa. Falando em pegar no pé, um beijo pra Nádia Haddad, que tá entendendo aqui com a gente. A história do fã de pegar no pé da Nádia Haddad é incrível, gente. Ela contou aqui no ar pra gente. Tirou até cutícula. É verdade. Pegou no pé, literalmente. Não, mas pediu o pra cara ver, era um pegou. Fã doentio, assim. De que pé? Queria ver o pé dela desesperadamente. Ela tava perto do palco, ele perguntou se ele podia tocar no pé dela. Ela deixou porque achou que era, sei lá, um fetiche bobo, mas o negócio foi tão abusivo. Ela esculpiu, assim, ele fez na hora uma escultura de barro, assim, no pé dela. Assim. Ai, que louco, não tem doido pra tudo. Se alguém quiser pegar no seu pé, toma cuidado. Não, mas tem coisa de ex-votos que são pezinhos, bracinho. Poxa, dependendo gente, da graça alcançada. Vamos estudar um pouco? É, tem ex-votos. Ai, gente. Poxa. Okay. Vamos voltar pro ar. 5. Você que parece o Pee-wee Herman. Rock Reclame de volta aqui na Kiss FM, 22 horas 10 minutos com o programa que inspira e provoca o seu lado criativo. Hoje a gente está aqui com Renata Alves, apresentadora do Hoje em Dia da Rede Record, e com Ezra Geld, CEO da J. Walter Thompson. Já falamos de Neymar, já falamos de muita coisa, agora a gente vai falar de... Falando do Satã. A gente falou pelos interiores do Brasil, as belezas que existem junto com a Renata. Aqui a gente não esconde nada, sobre rapaz. Geopolítica internacional com Ezra. Pode mandar de tudo depois de Arthur Veríssimo trazer as nossas dicas culturais. Pois bem, cara nova, nossos ouvintes, telespectadores, para vocês ficarem bem ligados. E você também, Emerson. Opa. Porque é fartura. No final de semana, nos dias 4 e 5 de agosto, acontece no Jockey Club de São Paulo, aqui coladinho, o Festival Fartura Comidas do Brasil, que vai ser a sua terceira edição. A programação do Fartura está recheada.
com mais de 75 atrações gastronômicas e representantes de todos os estados brasileiros, Renata. Isso interessa. Oh, quem for terá a oportunidade de experimentar pratos de chefes de todo o Brasil, além de palestras e aulas teóricas, assistir às cozinhas ao vivo e levar produtos e ingredientes pra casa, caramba. Tem que pegar um bolo lá, viu? O quê? O Festival Fartura Comidas do Brasil é o resultado do trabalho da plataforma Fartura, que através da expedição Fartura vem mapeando a gastronomia brasileira e seus personagens, produtores, cozinheiros, chefes, receitas, produtos e ingredientes. Alguns dos manjares, Renata, e delícias para você ficar babando. Olha isso. Paella Amazônica de Rondônia. Arroz de polvo com linguiça Blumenau, caramba. Caldo de sururu de Alagoas ou um aratu com farofa de... Opa! Ela falou a palavra mágica da primeira. Fala isso, Arthur. Nossa! Sururu! O quê? Do Paris? Olha, tá mortinho aí, rapaz. Pois bem, um aratu com farofa de dendê e arroz de coco do chefe Fabrício Lemos, da Bahia. Imperdível. Tem que ir lá. Muito bom. Agora é uma notícia triste, mas também muito interessante. Finalmente, a Disney anunciou de banir de vez os canudos e pazinhas plásticas de todos os seus parques no mundo, porém, até a metade de 2019. A medida deve tirar cerca de 175 milhões de canudos e 80 milhões de pazinhas de plástico usadas para mexer bebidas quentes, cara, você que adora. Pois bem, a Disney tem um plano de metas sustentáveis para reciclar 60% do lixo produzido nos seus negócios até 2020. No início de julho, a rede de cafés Starbucks também proibiu os canudos em suas lojas. Países da Europa se engajaram no combate aos plásticos. Em julho do ano passado, foi aprovada uma lei que proíbe a venda de talheres, copos e plásticos descartáveis, não biodegradáveis, até 2020. Pois bem, com relação aos canudinhos de plástico, ao todo 11 países do mundo já aboliram, e que são Índia, Bélgica, Costa Rica, França, Granada, e aí vai. Estima-se que haja atualmente mais de 150 milhões de toneladas de material plástico nos oceanos. Uma equipe internacional de cientistas mediu a grande mancha de lixo no Pacífico, mais conhecida como a Ilha de Lixo Plástico. Olha isso, caramba. Estima-se agora que esta ilha de plástico a flutuar tenha 1 bilhão e 600 milhões de quilômetros quadrados. Isso aqui eu peguei num site português, que o que equivale a mais de 17 vezes o tamanho de Portugal continental, dos Açores à Madeira. A situação está clara. Cataclismática, não está, Ezra? Qual a tua opinião? Totalmente. Aliás, só antes do Ezra, até para complementar, um case que ganhou o Grand Prix em Cannes esse ano, exatamente sobre a Trash Island, a Ilha do Lixo, que é uma ilha do Pacífico do tamanho da França. Foi isso que eu falei. É um negócio absurdo. Mas você conhece esse case, não? Não, mas eu acabei de falar sobre a Ilha de Plástico. É o que eu estou complementando. É 17 vezes maior que Portugal, então acho que seus números, 17 França. Vezes... Eu vou deixar você fazer... O tamanho da França? Eu vou deixar você fazer a conta aí, o Arthur Veríssimo. Do tamanho da França, é um país, e aí, como ninguém tomava nenhuma atitude por isso, uma agência, junto com entidades do setor, transformaram isso num país legal, né, entraram na ONU para transformar isso num país, para que finalmente outros países tivessem que assumir responsabilidades, porque se tiver uma nação com problema, você é obrigado a interferir. E aí, teve passaporte, convidaram a Meryl Streep para ser a rainha desse novo país. É um case muito legal, se você se interessar, pode procurar Trash Island no YouTube, no Reclame, a gente faz matéria sobre isso também lá de Cannes, é muito bacana. E Ezra, o quanto a gente mostrou... Só complementando, cara, a Lonely Planet tem um livro de 2016 que fala que tem ao redor do planeta mais de 200 países. É de ilhotas, localidades, é muito interessante também, complementando isso com os nossos ouvintes. É um cataclisma de lixo nos oceanos que a gente não vê e finge que não vê também. A gente mostrou um case aqui no pessoal do Facebook, enquanto a gente tocava algumas músicas, que era o Tá no Mapa, né, que era trazer as favelas para dentro dos mapas e mostrar as favelas para quem não as conhecia, que era uma coisa muito escondida. Tem esse case do lixo. Qual é o papel da publicidade no terceiro setor, no social? A propaganda tem uma, não só representatividade, mas uma obrigação de ajudar a população também? Ou isso vai de agência para agência, de cliente para cliente? Eu acho que isso não é
um ônus apenas da categoria dos publicitários. Eu acho que todas as empresas têm uma obrigação de se manifestar. A forma que o mundo da comunicação faz é construindo cases de comunicação que levam notoriedade a esses casos que são emblemáticos, problemáticos, que, assim, talvez onde a gente tem mais responsabilidade é que o nosso trabalho pode ganhar mais... É mais visível. Notoriedade. E dá notoriedade a casos como esses que são realmente escandalosos. Agora, isso aí realmente, para mim, é responsabilidade de todos, não apenas do mercado publicitário. Todas as classes sociais, né? Não tem como escapar disso, né? Todo mundo, é o mundo que você vive. Agora, essa questão dos plásticos é uma questão que está quicando há muito tempo. Pois é. E daí muito se debate, vai e volta, e a decisão acaba sendo tomada de um ponto de vista de custo econômico, lá, esquecendo o fato que o custo longo prazo é maior sempre. É. Então, assim, quanto mais você toma a decisão, melhor será. É curioso que isso realmente agora está ganhando tração. Eu estive num restaurante aqui no Mestiço no domingo, eu vi que eles estão com agora, falaram, não vão mais dar canudinho de plástico, e tem uns números lá tão escandalosos quanto 17 vezes o tamanho de Portugal, a ilha de lixo, enfim. Não, eu tenho um filho que tem 10 anos, que a pessoa dá o canudinho de plástico e falou, não uso isso. Então, a partir das crianças, é da educação que a gente vai ter melhores, não é mesmo, Renata? Não, com certeza. Educação, ela vem de berço e para qualquer assunto, né? Educação, ela é fundamental. Agora, falando sobre o case assim, do lixo, eu sinto falta, como consumidora, como ser humano, né? Você falou uma coisa muito importante, a gente finge que não vê. Uhum. Né? Você faz e você finge que não vê. Às vezes você diz, é só um copinho descartável que eu vou deixar aqui. Ah, é um canudo. Mas não, eu sinto falta, sabe de quê? Eu acho que de uma campanha mais forte, mais agressiva. A gente diz que brasileiro só se conscientiza quando mexe no bolso. Mas assim, eu vi um vídeo de uma tartaruga com um canudo no nariz. Nossa, o vídeo é aflitivo. Então, assim, eu fico pensando, caramba, isso poderia ser uma campanha, porque aquilo me incomodou tanto e é um canudo. A você e ao planeta inteiro, proporções universais. Não é? Eu vi uma baleia que ela morreu, a gente deu no programa há pouco tempo, a baleia morreu e quando abriram, ela tinha centenas de lixo dentro do estômago dela. Então eu sinto falta, assim, de uma campanha agressiva mesmo, que as pessoas digam, epa, peraí. Mas eu acho que tem que ter duas coisas. Tem que ter uma campanha agressiva de conscientização, porque a conscientização até hoje ela tem sido conveniente para a grande maioria. Então, assim, use o saquinho reciclável, não de plástico, lá, são coisas que você opta por fazer, e se você não optar, não tem problema. E você está muito longe da consequência disso. E não é só brasileiro, é todo mundo. Todo mundo, né? Mexe no bolso, você começa a dar uma conscientização um pouquinho maior. Eu acho. O que eu acho que falta um pouquinho aqui pra gente é uma combinação dos dois. É mexer no bolso, mas também nos dar facilidade de tomar decisões alternativas. Então, muitas vezes, você quer reciclar, você tem que trabalhar para reciclar. E isso pra mim me desaponta. E isso, no caso, a Unilever vem fazendo um bom trabalho junto ao Pão de Açúcar, de pontos de reciclagem e tal. Mas o fato é que não é fácil, não, você tem que fazer um esforço especial para ter uma vida mais sustentável. Não é só a boa vontade que adianta, né? E hoje em dia é caro ainda, né? Mas e do outro lado, eu sou dono de uma lanchonete, restaurante, eu vejo que a gente tenta até buscar uma solução para o canudinho e tal, caríssima. De papel, caríssimo. Então você tem que absorver isso por conta da conscientização, mas tem muita gente que aproveita esse momento para explorar o mercado, para entrar. Ou seja, as duas faces também. Você também quer apoiar, mas, porra, não vai dar esse mês. Vai ficar muito mais caro para você. Comprar canudinho, eu tô. Sabe, eu vou ter que apostar no canudinho. É complicado, essa conta é todo mundo. É bem complexa. O nosso diretor-geral, Roger Garcia, lembrou de uma campanha falando dessa história da baleia, etc., do Greenpeace, que fez uma baleia de plástico só de lixo. Da Dentsu Filipinas, que é um pouco... Belíssima lembrança. Que no final acaba tendo que ser... Você tem que tentar abordar pelo amor, às vezes pelo terror, porque você tem que impactar de alguma forma. Você tem que impactar de alguma forma. Eu acho que o ser humano é movido mesmo a isso. É. Aí tem um outro ponto também, que você vê, por exemplo, nas embalagens do cigarro, você vê aquelas fotos que são agressivas. Sim. Que essa é a pegada, ser agressiva. Você vai em pontos de venda, você vai numa padaria, eu fui há uns dias, foto enorme, fumar, causa...
e isso não diminui os números de consumo de cigarro. Eu li um livro sobre um estudo de neurociência há alguns anos, diz que alguns desses... Essa fotografia, por exemplo, uma campanha que não começou aqui no Brasil, ela afetava um lado do cérebro que fazia com que as pessoas sentissem mais vontade de fumar. Então é uma história de neurociência, porque Nossa. Só para você explicar o fato de a gente ter uma campanha tão agressiva como essa que impacta todo mundo quando vê a fotografia, mas não impede que as pessoas fumem, que as pessoas comprem o cigarro e que as pessoas fumem, por exemplo. É, mas eu acho que não pode subestimar, assim, não subestima a capacidade do ser humano de ser do contra, né? Esse é o primeiro ponto. É. E segundo, assim, de rejeitar ideias que para ele não tá confortável, então assim, parar de fumar, sustentabilidade, tem coisa que se resolveu na cabeça, que não quer... Não existe campanha que resolva. Agora, e daí tem que doer no bolso. Agora, essas campanhas, então, com essas abordagens de fotografia, terminais das embalagens de cigarro, quem começou isso muito bem foi o Oliviero Toscani, né? Ele começou fazendo umas campanhas com a Benetton sobre isso. Por isso que, na época, causava bastante impacto, né? O que ele fazia na Colors, a coisa ficou, já normalizou. Esse tipo de material de publicidade impactante, né? Não, olha, eu confesso que eu não tenho insumos para... Eu não sei. Eu acho que se você vê, a juventude hoje em dia fuma muito menos do que os mais velhos. Não, eles usam então, cigarro de enrolar. Agora tem um outro problema, eles estão se apegando a outras coisas. Mas... um outro desafio. Mas o ponto é, cigarro especificamente, esse impacto chocante, eu acho que teve um efeito, mas depois que vira paisagem, você tem que... Tem alguma outra abordagem. Isso aí. É. A paisagem mesmo. A pessoa depois passa a nem enxergar né, o que tem. Eu citei isso porque você falou do vídeo da tartaruga, que no primeiro momento é aflitivo, mas que daqui a pouco é descanso de tela. Não, e as pessoas esquecem, né? O ser humano tem uma capacidade linda, assim, do esquecimento, né? É absurdo. O que não assim. É conveniente. O que não é conveniente, não. Você não vai absorver. Basta ver a memória cultural do brasileiro em geral, né, gente? Sim. Todos os aspectos, não é só na parte de cultura, política, economia, é complexo. Tínhamos um presidente que achava que ler não era legal, né? Renata, a gente está quase acabando o programa, estamos chegando perto já? Do fim. Eu queria saber uma coisa assim, você trabalhou como repórter muito tempo em Aracaju, regional, depois foi para a rede nacional, veio para São Paulo, trabalhou na filiada da Globo, na filiada da Record, agora na Record aqui. Qual que é a principal diferença de mídia, de consumo de mídia, de aparecer na televisão que você percebeu, assim, tanto da parte de emissoras diferentes, quanto de estar uma coisa mais regionalizada e agora que você está falando com o Brasil inteiro todo dia? Quando eu me formei em 2004, eu trabalhei 2 anos na emissora local, que era lá em Aracaju. Trabalhei 6 meses numa afiliada da Globo em Aracaju. E passei 2 anos numa afiliada da Record, que era SBT e depois passou a ser Record. E assim, é totalmente diferente. Eu lembro que no dia a dia eu fazia 3 matérias por dia. E quando eu cheguei aqui, comecei a fazer 1 matéria por semana. Eu disse, meu Deus. Devia ter vindo antes pra cá. Eu tô no paraíso. E sabe o que é que eu percebi? Que como a gente tinha essa carga que era puxada pra lá e que é a realidade de lá, eu vim meio que... Não vou dizer que é preparada, mas calejada. Assim, mais acostumada. Às vezes eu parava, tinha dias que eu dizia, caramba, hoje eu só vou gravar off? Como assim eu só vou gravar off? Treinadíssima você. Não é? Então, mas isso me deu uma bagagem muito grande. E aí foi quando eu comecei aqui, passei né, 10 anos, já estou há 14 aqui na Record. Mas a aceitação assim, do público e o respeito das pessoas, o carinho das pessoas na rua, eu acho que isso que é o resultado de um trabalho e é o mais importante. Dias desses, assim, eu estava no aeroporto e eu estava no banheiro. E saiu uma senhorinha do banheiro e fez... Senhorinha. Meu amor, como é que vai, meu netinho, meu amor? Juro, eu parei. Eu fiz, não é comigo. E eu olhei para trás, que eu fiz, não, eu acho que ela está falando com alguém antes que eu leve um fora, né? E não tinha ninguém no banheiro. E ela estava falando comigo, ela estava falando que o neto dela era o meu filho. Então, assim, é uma identificação que as pessoas têm, porque a gente entra na casa das pessoas sem pedir licença. E as pessoas sabem tudo da sua vida. É tão doido isso. Sabem tudo da sua vida. Não, aqui todo mundo sabe a vida do Emerson. Todos os nossos ouvintes...
Ezra, um telespectador, um ouvinte nosso, ele pergunta, o Arnaldo Malta, para você, qual a dificuldade de ser um CEO aqui no Brasil? Olha, aí eu teria que fazer o comparativo com ser um CEO fora, e eu não tenho essa comparação, mas eu acho um pouquinho do imprevisível, né? A gente, sobretudo, ser CEO de uma agência de comunicação, porque o mundo da comunicação está passando por uma transformação muito drástica, e isso está sendo exacerbado pela nossa atual situação econômica, que eu não vou chamar de crise, porque não estamos mais, mas está muito volátil, chamemos assim. Então, o nosso grande desafio é navegar uma mudança muito, muito forte que está acontecendo no nosso negócio e, ao mesmo tempo, ter que fazer isso em mares muito, muito turbulentos. Esse é o resumo do meu desafio atual. É um belo desafio, né? Mas é um desafio divertido. No mínimo divertido. Vida de comandante é assim, né? Não tem como. E vamos combinar que tem momentos que pegam os mares com intempéries e o outro fica um negócio mais tranquilo. No final dá tudo certo. Brasileiro, né? Queria, Renato, aqui, ó, o Luiz Carlos Oliveira de Itabaiana tá te mandando um abraço. De Itabaiana, Sergipe, terra dos caminhoneiros. Denise Caetano, sua fã, tá falando lá de Pernambuco. Beijo. O Alaí Costa, de Sabará, em Minas Gerais, também te manda um abraço. Galera, então, assim, Minas, é um abraço do tamanho do Brasil. Obrigada, aí, viu? Ninguém tá cobrando nada ainda e ninguém ainda falou. E o bolo? E ninguém ainda falou quem é a pessoa que puxa teu tapete. Não tem, gente. Deixa o registro aqui no Facebook que a gente vai repassar. É enquete. Próximo programa a gente vai falar. A Renata volta aqui só pra descobrir quem tá filmando. Não vem com ideia errada agora, não. Infelizmente, aliás, não vai ter mais ideia nenhuma. Tá vendo? Rock Reclame tá acabando, infelizmente, chegando ao fim de mais um programa. Aliás, a gente deixou passar batido. Estamos no 52º programa aqui na Kiss FM. Legal, ou seja, hein? Completamos 50 programas e completamos um ano de Kiss FM para delírio de Edu Pares aqui. E aniversário de quem? Que tava tranquilo, Edu Pares, coitado, ficava tranquilo nesse horário, só tocando música, agora tem que aguentar essa cambada aqui. Vamos encerrando o Rock Reclame. Muito obrigado aos nossos convidados. Ezra Geld, CEO, presidente da J. Walter Thompson Brasil. Muito obrigado pela aula de publicidade e comunicação. Eu que agradeço, foi um prazerzão. Renata Alves, apresentadora do Hoje em Dia da Record. Renata, aqui, meu, todo mundo. Eu perguntei umas 4 pessoas que eu conheço da Record, de diferentes núcleos da novela, produção, repórter e tal. Pessoal, meu, todo mundo fala bem da Renata, cara. Eu falei, gente fina. Podre, cara. Me fala alguma coisa que eu vou derrubar essa mulher. Não tem. Aliás, falaram, a única coisa que você pode derrubar ela é da bicicleta. Da a única coisa que você pode derrubar é que ela vai embora de bicicleta de vez em quando. Renata pra senadora. Essa repórter simpatia, apresentadora simpatia, essa simpatia de pessoas. Renata, super obrigado pela participação. Obrigada a vocês. Obrigada a todos os ouvintes da Kiss FM. Obrigada pelo carinho. E é isso, é esse tipo de carinho que faz com que... É esse tipo de carinho de que não tem ninguém pra falar mal que faz com que a gente siga, entendeu? E é real, porque senão o pessoal gosta de falar mal nos bastidores, então sem falar o nome, iam ter falado se fosse verdade. Que bom. Arthur Veríssimo, nosso eterno guru cultural, muito boa noite. Caranovas, esses nossos dois convidados só fizeram aqui ficar mais iluminado o nosso ambiente. Sem dúvida. E principalmente nesse momento único dessa passagem, desse rito de passagem, do nosso querido Emerson Souza. Nossa, me sentindo defunto. Rito de passar esse carta pra você ter aula de história, a gente daqui a pouco, a parte que o Edu Pares mais gosta, que a gente manda um abraço pros aniversariantes da semana. Hoje a gente vai ter que dar, felizmente, um parabéns pessoal pra Emerson Souza. Parabéns! De novo! Aceita, Edu. O cara só faz aniversário uma vez por ano. É a única vez que alguém aplaude ele na vida. Só uma vez por ano. De forma alguma. Eu queria agradecer, a Renata e o Ezra, que ajudaram a gente a fazer um programa bem legal. E tinha tanta coisa mais pra gente falar, né? Foi bem legal. Tanta gente mandando um abraço aqui. E o pessoal aqui da JWT não te mandou um abraço, não. Acho que vale uma conversa lá. Vale. É uma conversa. Tá precisando de reposição, redator, temos caminhão novo. Edu Pares, muito boa noite, muito obrigado por essa participação incrível de mais um programa aqui com você.
Eu agradeço vocês aqui, porque eu estou aqui todo dia. Obrigado a vocês por estarem aqui. Muito obrigado a você. Obrigado a vocês por estarem aqui. Não, ao final agradeço. Do programa, todo mundo começa a ratear um pouco. É. Muitas sinapses, tá, né? Hoje o Emerson fez uma pergunta maravilhosa. Foi. Quem diria? Eu acho que ganhou. E olha, um cara ali anotou um comentário certeiro. Você leu um livro mesmo, Emerson? Você leu um livro, inclusive, rapaz, esse livro está emprestado com caramba, mais de um ano, nunca me devolveu. Nem leu. Emerson Souza para concorrer ao prêmio Pulitzer. Acabou o inferno astral do Emerson Souza de um ano. Graças a Deus. Gente, esse é o Rock Reclame toda terça-feira, às 21 horas aqui, ao vivo. Queria agradecer a Lab 3 TV, o Marcinho Bertolone, o Pedro Viana, toda Bertolone, meu, esse sabe que tudo. Faz a transmissão ao vivo. Então, se você perdeu, facebook.com/programa-reclame, dá para você ver a gente ao vídeo. Ao vivo. James vivo, Filler, né? Participar com a gente e tudo. Um abraço pra querida Jamuti Áudio do James Filler, apoiadora do Rock Reclame, ele que ajuda a gente a fazer essa bagaça aqui toda semana. Nosso diretor-geral Roger Garcia, o Mauro, nosso novo produtor, o Allen, que dá uma força aqui, a Edna Matsuda, que estava online com a gente agora. Allen do Além. Todo mundo bem-vindo. Que muita gente aqui do Reclame participando. Muita gente fez aniversário, ao contrário da semana passada, Edu Paris, que você tanto gosta. Pois é. Um abraço pro João Faria, pro André Gola, pro Marcos Botelho, Laís Prado, Miguel Rossini, Felipe Andrade, Everaldo Marques, Pedro Ives. Pedro Ives, tá vivo ainda, Pedro. Renata Rufato. Giovanna Ritt, Nathalie Baló, Renato Galisteu, seu Afonso, grande seu Afonso, já dirigiu muito aquela Doblô, viu? Tá louco. Esse é o Rock Reclame, toda terça-feira, às 21 horas, então fica ligado que semana que vem tem mais. Eu sou Karen Novas, vou ficando por aqui, tchau, um abraço. Fui. Pode parar o dedinho aí com essa timeline ficar subindo, subindo. Pode parar o dedinho aí com essa timeline ficar subindo, subindo. Para, que o recado agora é importante, porque Reclame tá chegando nessa quinta-feira às 17 horas no Multishow e tá imperdível, gente. Presta só atenção. A Samsung lançou recentemente o documentário Tech Girls, que foi criado pela The Story Lab e Isobar, e traz aí a história da luta de muitas mulheres para quebrar um pouco essa barreira, né, gente, da desigualdade de gênero em campos como ciência, games e empreendedorismo. E tem também Marcelo Lenhardi, que é da agência Hands, comentando sobre a categoria Brand Experience and Activation do Festival de Cannes desse ano. Falando em Cannes, a gente bateu um super papo com os líderes do Digital McKinsey sobre esses novos desafios, né, da realidade que a gente vive no mundo da comunicação e como superá-los. Mário D'Andrea, que é o CEO e CCO da Dentsu aqui no Brasil, conta pra gente um pouco a história da Dentsu Incorporated, que é uma das maiores agências de publicidade do mundo. Ah, gente, é isso, curtiram? Mas, ó, continua com o dedinho parado, tá? Porque a gente gosta de vocês aqui, paradinhos com a gente no Reclame. Um beijo. Tchau. Para mais um Cannes Lions. Lab 3. Mostra sobre tudo isso. E oi, gente.